Original Awe Congo Baibin, você abre contra o número 8 do mundo, contra o Brasil, de Vega na Pan-Americano. Conta-nos de momento com o Vega Bay. Well, o Vega Bay não é muito agradável, não sabe se certo erro, não, onde o time tem uma vantagem grande, agora, porque se você não um gap grande, por algo que o time tem aqui, se você não tem um gap, sowieso não vai ter uma vantagem de 6. Então, o primeiro set não vai muito bom. E ora è di 2-7, non so se era capace per vedere se mamma mia e non so se non turlo qualche altro team. Però è una logra. Aveva andato un better man riba field, quindi una tua vittoria riba noi. Che cosa è l'errore non preciso che bastante bisa? Basta che non ha costa un abbai un tiki a meno, qual mestiere di riccio può trovare? Well, l'errore non più grande è side out. È side out. E per me con 2, cioè è pass che 7. Está tremendo, essa é a direita mais a hobby mesmo, nós temos hobby improvement, não? Accuracy da hobby bom, mas a única coisa é onde ataque, portar a mão da barra, tu vai pegar a bala boa, e bloqueia aqui da hobby alto, o único que eu tenho que pegar a bala full arriba, de não bloqueia, se não bloqueia a mão baixa, não tem como bloqueio. Esse é o erro mais grande.